em alguma erva, alguma coisa. É. Bem escondidinha aqui. Eu achei uma caixa de peças. Fica bem disfarçadinho aqui. Ó, achei. Achei uma plantinha. Uma erva, uma boa. O que? Esse helicóptero aqui tá quebrado? Não. E agora? Como vamos sair daqui? Sai horrível. Esse lugar cheio de monstros. O que você precisa, cara? Combustível e bateria. Beleza, bora atrás de combustível e bateria. Não sei porquê, mas eu fico me agachando à toa. Tinha que sobrar pra nós. Lanterna ligada. Posso achar que tudo e aqui não tem nada. Bora simbora. É o único jeito. Vamos procurar aqui o combustível e tudo mais. Mãe, eu ouvi um grito. O quê? Ouvi um grito. Eu ouvi um... Oh! Que horrível. Preste atenção, vê se não aparece nenhum zumbi. Beleza. Eu vou procurar por aqui o combustível. E o resto das coisas, se eu achar. Mamãe! Mamãe! Mamãe, mamãe, mamãe! Tem uma coisa aqui atrás de mim, tem uma coisa atrás de mim. O quê? Tem um treco aqui atrás de mim. E não é que teremos filho da Maggie vindo atrás de mim? Vixe, mas não tem como fugir, não. Fila do mamãe que me deu um tapa agora. Tome, vai morrer agora. Vai morrer agora, vagabundo. Toma, toma, toma. Toma! Mais essa! Desculpa, que estava ocupada. Eu passei por tudo na maior correria e tu foi pro outro lado. Claro, tinha umas coisinhas pra pegar. Eu sei que eu morri. Não, eu sei que você sabe se defender. Apesar de estar com treco. Sim. Ah, mano. Toma aqui a caixa de peças. Achei munição de espingarda. Tá. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Então bora entrar. Porcaria de porta trancada, mãe. E agora, velho? Como é que eu entro? Ai, não sei. E agora? O que a gente vai fazer? Tem alguma janela aqui que dá pra me quebrar pra entrar? Ih, baixei uma erva vermelha. Mãe, você ouviu isso? Eu ouvi um barulho. Ai, nossa. Um barulho não é nada. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Uma porta. Que também tá trancada. Vou ver se tem alguma outra casa aqui que dê talvez pra mim subir. Que isso? Uma casa diferente? Ah, não. Ah, não. É a mesma que a gente tava, parece. Essa aqui vai ter que ter um modo de mim entrar, velho. Ah, peraí. Essa escada aqui. Mãe, vem aqui, por favor. O que foi? O que é que tem aí? Eu estou aqui com esse cara aqui. Ele tá com uma... Furadeira. Uma broca, uma furadeira. É uma furadeira. Olha só, vem cá você, ele tá furando aqui essa parede. Eu não sei onde é que eu tô. Como, onde é que tu tá? Perdeu. Sim, eu não sei onde é que tu tá. Ai, nossa. Eu tô aqui perto do helicóptero. Vem pra cá, Ana. Não sei onde é que tu tá. Eu tô aqui. Onde? Aqui, ó. Não tô achando. Na praia. Eu não tô achando. Ah, peraí. É o caminho que dá acesso à praia. Venha. Tô indo. Onde você está? Aqui. Ai, que difícil. Ainda bem. Agora vamos. Pra onde? Aqui. Ele quebrou a parede. Quebrou? Beleza, meu amigo. Você arranjou um treco útil. Pois é. Mamãe, uma múmia, uma arma. Uma múmia? Eu não quero saber de múmia. Mas aqui tem uma arma. Não. Achei um treco. Encontrei essa ilha pequena em um livro antigo, empoeirado. E ela não aparece nos mapas nem em nada do tipo. Então pensei, legal, uma chance de aventura em uma ilha inexplorada. Mal posso esperar. Fretar um helicóptero para chegar até lá não foi barato. E assim que pousamos, os habitantes apreenderam o helicóptero e me levaram em custódia. Nada legal. E agora me trancaram nessa sala suja antiga. Esses caras não estão com nada. Não consigo explicar agora. Mas sabe quando você olha para alguém e sente que tem alguma coisa errada? É, muitas vibrações negativas aqui. Caramba. Rapaz. Então foge. Se você tá aqui com uma arma, então pronto. É só matar quem quer que estivesse na porta e pronto. E é, embora. Mas pelo amor de Deus, viu? O povo aqui é meio burro. Só a gente que é inteligente mesmo. Vamos ver aqui o resto. Então esses caras estão discutindo o que fazer comigo. Que tal me deixarem ir embora? Eu já falei 1000 vezes para eles que só vinha atrás de uma aventura. Eles não me escutam. Isso não é nada legal. Então é porque é um bando de surdo. Embora que até o surdo entende, né? Bom, vamos continuar. Então parece que esses caras não conseguem aceitar a ideia de que alguém de fora poderia encontrar esse lugar. Tipo assim, oi? É a era da tecnologia. O que uma pessoa não consegue encontrar se procurar direito. Mas sabe, estou começando a pensar que vir até aqui não foi uma boa ideia. 2 meses e ainda estou aqui. Isso é sacanagem. Algo ruim está acontecendo. Não vi ninguém e não consigo ver a coisa. Mas eu ouço rosnados que parecem vir de um animal. Mas que pi! Eles não esqueceram de mim, né? Certo? Bom, amigo, não sei, né? Mas vai me sim. Sem comida, sem água. Peguei um pouco de água da chuva. Isso ajuda. Sem energia até para pegar um rato. Não vou durar muito tempo. Isso foi isso que em 2014! Meu amigo, você passou quantos anos aqui, hein? Hoje, 2018 de novo? Meu amigo, perdeu 6, foi? Água, água, água. Deus, por favor, água. Rapaz, eu não acredito. O cara escreveu esse troço aqui em 2014 e voltou pra 2018. Pegou uma máquina do tempo, fim. Bom, sei que ele tinha aqui aparentemente uma metralhadora. Não soube atirar aqui na porta pra poder sair. E um item. Topázio. Mãe, esse cara aqui, ó. Tem nada, não? Não. Não tem nada. Deixa eu ver aqui. É, não tem nada. Mãe. Nossa, o cara morreu de quê? De fome, de sede, coitado. Achei bala. Mãe, pra completar o caso, sabe o que aconteceu? Sim. Ele pulou de 2008 pra 2014. Ah, é que ele já estava morrendo de fome, de sede, ele já não tinha noção de tempo. Eu tô desconfiado. Eu também. Até agora nada, nem de combustível, nem de bateria. Deixa eu olhar pra cá. Pra cá tem uma caixa. Já achou a bateria, pelo menos? Nada. Nossa. Lá dentro não tinha nada, não. Quase que eu não abro agora. Será que vai conseguir? Ah, vou. Não, não. Aqui, aqui. Ai, esse lugar é muito... Chega a dar arrepio. Tá aqui. Achei outra caixa de peça. Aqui, ó. Não tem como subir, beleza. Então, é por aqui mesmo que essa bateria está. Bateria e combustível, né? Deve ser. Vamos procurar. Mãe, você acredita que só foi agora que eu vim descobrir que se usava combustível no helicóptero? Ô, menina, que história é essa? Todo mundo sabe que um veículo muda combustível. É, mas eu não sabia que helicóptero usava esse tipo de combustível. Eu pensava que ele usava outro tipo. O helicóptero usa um tipo de gasolina, um tipo de combustível. Mãe, que minha irmã? Que foi, menina? Mata, por favor, mata. O que? Esse. Onde? Ai, isso é horrível e é aquele foco. Mamãe, por pouco, porque aí não me dá uma caceta. Corre, sai daí. Já corri. Estou com pouca mania. Vamos tentar. Tá na paz, uma coisa feia. Ai, chega, ficou arrepiada. Que horrível. Nossa, como será que tem desses por aqui? Ai, ele ainda me acertou. Mãe, depois você vem aqui, viu? Assim que eu me livrar dessa coisa aqui, esse bicho feio. Entendeu? Dá pra nossa, notar. Ele viu o nosso amigo. Vai tentar atacar ele. Meu Deus, não, impede, impede. Vem aqui, coisa feia. Já bateu. Vem aqui, coisa feia. Vamos economizar munição. Pô, ele ajudou a matar. Tá, não morreu. Tá. Não morreu.